tem o apoio da sua equipe de trabalho, que tem o apoio da Câmara de Vereadores, todos unidos num só caminho por nossa cidade. Vamos ouvir as palavras dele, que tem responsabilidade com o dinheiro público. Vamos ouvir as palavras do nosso prefeito, Augusto Castro. E vamos então à assinatura, antes da fala do nosso prefeito, vamos ao ato de assinatura da ordem de serviço da obra de requalificação do restaurante popular de Itabuna, na presença do secretário de Infraestrutura e Urbanismo, Almir Melo Júnior, na presença da secretária de Promoção Social e Combate à Pobreza, Andréa Castro. O nosso prefeito Augusto Castro assina nesse momento a ordem de serviço para a requalificação do restaurante popular de Itabuna. Essa importante obra que cuida do povo, que cuida do alimento, que cuida do bem-estar social, está assinada a ordem de serviço da obra de requalificação do restaurante popular de Itabuna. E agora sim, vamos ouvir as palavras do prefeito Augusto Castro. Bom dia, gente. Agradecer a presença de cada um de vocês, população aqui de Itabuna, nesse momento tão importante que hoje nós estamos aqui, nesta quarta-feira, para dar ordem de serviço. Acabei de assinar a nossa estrutura funcional, que ficou muito tempo paralisada. E hoje essas obras retomam com toda a velocidade, reforma do restaurante popular de Itabuna, com recursos próprios da prefeitura, de quase 250 mil. Então quero aqui agradecer a presença de todos os nossos secretariados, os nossos vereadores, em nome do presidente Erasmo, do líder Manuel. Quero aqui saudar todos os queridos vereadores de Itabuna, aos nossos secretários, secretário Almir Melo da Infraestrutura, secretária Lívia da Saúde, presidente da empresa de água, nossos secretários municipais, o vice-prefeito Pedro Suguinho, secretário de Esporte, Ricardo Xavier da Indústria e Comércio, Alcântara, secretário de Relações, Walter da IMASA, Walter da Fundação Marimbeta, a querida Sônia Fontes está conosco aqui também, que é a nossa secretária de Planejamento, diretores, e a nossa secretária, minha esposa, Andréa, que desde o início do governo, a gente estava aqui debatendo exatamente as ações para a cidade. E o restaurante popular é uma marca que Itabuna tem, uma marca histórica, uma obra que tem 4 anos já sem funcionamento, nesse momento tão difícil de pandemia, de crise econômica, de desemprego que o Brasil passa, o mundo passa, e cada município se organiza, e nós estamos aqui se organizando, Erasmo, para chegar na ponta da cidade. Não é fácil. O desemprego, os municípios assumem, acaba assumindo a responsabilidade, porque o governo federal acaba ficando muito distante, mas a gente tem que fazer para enfrentar exatamente esses desafios no momento de pandemia. Na retomada da atividade comercial, industrial, a prefeitura tem que estar preparada. E nós se organizamos ao longo desses meses para hoje aqui estar fazendo esse ato de assinatura dessa ordem de serviço na modernização, requalificação, um novo equipamento que vai atender a cidade. Claro, você tem hoje mais de 60 bairros que não dá para chegar para toda a cidade, mas é importante a gente ter exatamente essa sensibilidade. Secretaria de Promoção Social, com toda a equipe, com a Prefeitura de Itabuna, não mede esforço de hoje estar exatamente assinando essa ordem de serviço. Essa ordem de serviço para esse grande equipamento. Vamos avançar no segundo projeto. Não quero anunciar a extensão,
que nós estamos no estudo para chegar à presença desse equipamento em cada ponto da cidade. Para as famílias que vivem hoje num grau de vulnerabilidade, as pessoas estão passando fome, estão passando necessidade diariamente, que tem filhos e precisa do alimento. Eu acho que o trabalho de investimentos em todas as áreas é fundamental. Na infraestrutura, na educação, nesse momento de pandemia, precisamos retomar o ano letivo, do esporte, da área ambiental, da área de saneamento. Mas nesse momento nós precisamos levar a presença da prefeitura para a população que está passando fome, está passando necessidade. Nós pegamos a prefeitura com muita dificuldade, com salário atrasado, com dificuldade na área estrutural, mas nós vamos, inclusive, sair daqui, ir para a Praça Jardim do Ó, praça do ex-prefeito, que leva homenagem do nosso querido Alcântara, ex-prefeito da nossa cidade, Jardim do Ó, e nós estamos ao lado de Almir Melo, de Sônia Fontes, de Souza, que é o nosso superintendente de obras da SEDU, do vice-prefeito, secretário e da população, assinando a ordem de serviço para requalificação, modernização, reestruturação deste equipamento tão importante. Amanhã vamos assinar também a ordem de serviço de requalificação, modernização da rotatória do bairro São Caetano, inclusive com a intervenção da Secretaria Municipal de Transporte e Trânsito. Ontem estive com o secretário Tales, com os engenheiros, para a gente ali dar um ambiente moderno e criar mais mobilidade para aquela região tão importante da cidade. Vamos anunciar também outras obras dentro de 15 dias, pavimentação, operação tapa-buraco em toda a cidade. Nós se organizamos durante esses 9 meses para chegar nesse momento. A população quer saber de entrega, o que possa vir melhorar na vida dela. Então todos nós aqui, nós somos servidores públicos, nós recebemos e temos a obrigação de cuidar de quem mais precisa, que é a população carente. É isso que é cuidar. Cuidando de quê? De levar o alimento. E Almir sabe que eu tenho feito cobrança diariamente a todos os nossos secretários para levar a presença da prefeitura em cada ponto da cidade. E nós vamos levar. Eu não estou medindo esforço dia e noite para poder a gente entregar uma cidade mais humana, uma cidade mais feliz para quem mais precisa, que é Itabuna e todo o entorno da região. Então hoje, acabo de sair daqui com o Almir, com os secretários, para dar a ordem de serviço do Jardim do Ó. Amanhã, na praça, na rotatória do São Caetano, já pedi ao secretário Almir que pudesse, inclusive, me entregar o projeto de requalificação da avenida, essa avenida principal da Inácio Tosta com a Rufo Galvão, interligando este equipamento, que eu vou estar assinando também ordem de serviço para a Praça José Bastos. Você tem aqui a Faculdade FTC, você tem a nossa Universidade Federal, você tem a Associação Comercial, Itabuna é polo de serviço. Por isso precisamos humanizar, Almir, esses ambientes e recuperar os nossos equipamentos. Muito obrigado, vamos para frente, Itabuna está diferente, com a força e a união de toda a cidade. Neste dia importante de entrega de tantas obras, que é a marca do nosso prefeito, eu quero saber do povo de Itabuna. Hoje é dia do prefeito. E Itabuna está satisfeito com o prefeito que tem? Eu quero ouvir uma salva de palmas. Hoje, no dia do prefeito, uma salva de palmas para esse prefeito que tem a marca do trabalho, que tem a cara da mudança. E nesta manhã...